Ora, galera, primeira entregazinha do Wolverine, viu? Tá aqui coletado aqui, ó. Wolverine na pegada, beleza? Bateu chuva, tem vídeo. Presadinha aqui, ó. Fazer a soltura, viu? Bora, meu amigo, beijo. Ajeitar aqui. Aqui, ó. Boladinho aqui, viu? Wolverine na pegada. Hoje tá datado aí, dia 16 de, 9, de dezembro. Olha, meu amigo, beijo. Bora, Eugênio. Galera aí de Tangará. O menino aí de São Bento, Nego. Bora, Bill, Ciel, Danilo. Toda a galera curta a pegada livre. Isso é Wolverine, ó. Primeirazinha aí, viu? Depois da muda. A soltura aí, ó. Tá de ordem, viu? Mais um aí pra conta, Wolverine na pegada. Um alô para meu amigo Sandoval aí de Guarabira. Bora pedindo Nova Cruz, Júnior Lanche. Bora Relvado, Sacolão. Todo mundo curta a pegada livre aí. Isso é Wolverine, viu?